Olá pessoal, meu nome é Ari Pitango, sou mini repórter. Esta semana estamos aqui com o apoio da Super Açaí para fazer a cobertura das festas do mar. Turning the tide, years have gone by without a warning or a sign. All I ever wanted was for you to make me feel alive, make me feel so sweet, make me feel complete, make me feel so blind, feel divine, make me feel so real, make me feel so proud, make me feel like a star. É a primeira vez que está nas festas do mar? Não, tenho vindo todos os dias às festas do mar e estou a gostar imenso. Todos os anos estou nas festas do mar. Não, senhora, é a segunda. Não, já vim o ano passado. Não, já venho há alguns anos às festas. É? Não, já vim nos últimos dois anos. But you're the only one that I ever wanted to, that I ever wanted to. Make me feel alive, make me feel so sweet, make me feel complete, make me feel so blind, feel divine, make me feel so real. Olá, meu nome é Ari Pitencourt, sou mini repórter. E como foi atuar no palco das festas de Cascais? Olá. Foi incrível, foi um momento muito interessante. Eu não estava à espera de tanta gente. Já me tinham falado que estas festas que traziam imensa gente, não esperava tanto, perdia de vista. E o público estava extremamente atento e estava a participar de uma maneira incrível. E portanto foi muito bom. Como surgiu a oportunidade de cantar com o Natirus? Olha, nós trabalhamos com a mesma agência em Portugal. E as pessoas da minha agência, da nossa agência, de mim e de Nati Roots, acharam que as nossas vozes casavam bem naquela música, no Sorriso ao Rei. E foi uma coisa feita assim à distância. Eu gravei cá, ele gravou lá, no Brasil. E depois só nos conhecemos no dia do primeiro concerto cá em Portugal. Foi em Braga. Não, foi em Braga. E depois foram os dois, o Coliseu e a Ala Magna. Mas foi muito interessante, foi muito giro, porque não nos conhecíamos, fizemos as coisas à distância, cada um no seu estúdio, e depois juntamos e deu o resultado que deu. Tem alguma mania antes de subir ao palco? Tenho muitas manias. Eu subo ao palco sempre com o pé direito. Não passo por baixo de escadas. Gosto da minha vida antes de sentar em palco, para relaxar. E gosto imenso de usar uma peça de roupa com muita cor. Estás a gostar da festa? Sim. Estou a gostar. É o primeiro dia. Adorar. É sempre muito boa a festa. Estou a gostar muito. Oh, sempre curto. É muito legal. Hoje na Baía de Cascais? Foi uma loucura. Tinhas que subir ao palco para perceber aquela visão de ver gente de todo lado, na rua que sobe até lá acima ao Clube Naval, tudo cheio, pessoas na areia, eu vi pessoas dentro da água. Foi incrível. É uma visão que só estando lá em cima é que se consegue perceber a emoção que se sente. E como se sentem todos quando se juntam para cantar? É uma coisa engraçada, sabes que este grupo terminou há 20 anos, 20, 21 anos, e agora reuniu-se para fazer uma turnê, uma reunião, passado 20 anos, uma celebração. Há uma coisa gira, porque estas canções, embora sejam canções antigas, continuam a ser cantadas pelo público e continuam a ser do conhecimento do público. Isso faz com que a noite tenha corrido desta maneira. Lindo, foi um serão lindo. Estava uma bela noite, lua cheia, e milhares de pessoas a cantar connosco, foi fantástico. E como se sentem quando se juntam para cantar todos? Este grupo é fantástico, a gente não toca há 20 anos, reunimos depois de 20 anos sem tocar e gostámos muito de nos reencontrar, é muito, muito alegre. Sei quem seja, rei do reino, de há quem e de além do.
é ter de mil desejos o esplendor e não saber se quer que se deseja. Como foi estar no palco das festas do mar há uns dias? Foi uma maravilha. Toda a gente amar assim. E tem algum ritual antes de subir ao palco? Não, nada. Não, concentração só. Estar bem fisicamente, estar bem, fazer o que se gosta e o resto sai bem, não é? Quais são as bandas favoritas que vão tocar que você gosta? Olha, vou-te ser muito sincero, eu não conheço o cartaz deste ano e eu venho todos os dias ver o que é que se vai passar. Vim com os amigos para conviver, ontem já tive com a namorada também. Pelos cantores e pelo convívio. Só aproveitar. Sim, claro, sempre. Que o meu preferido é Chutes e Pontapés, que vai ser no domingo, e espero ser um grande concerto. Chutes e Pontapés, domingo. Como foi estar no palco das festas do mar? Ai, adorei, acho que teve uma noite fabulosa. Bom, havia vento, mas as pessoas também eram tantas que lá iam fazendo aqui uma barreira contra o vento. E o concerto correu muito bem. Foi ótimo, como costumo, dá um bocadinho de vento, mas o calor do público ultrapassou isso tudo. Hoje foi fantástico, estava muita gente, adorámos, foi um concerto magnífico. E qual é o segredo para ter tanto sucesso? É tocar bem, é gostar de estar aqui e de ter boas canções. Não sei, isso vocês é que me podiam dizer a mim, mas eu acho que é a boa música que nós fazemos e a grande interação que nós temos com as pessoas. Acho que é o grande segredo. Tenho uma grande curiosidade. Porquê que se chamam Chutes e Pontapés? Ui, isso foi há... Nós vamos fazer 35 anos. E acabou por ser quase uma brincadeira. Na altura nós fazíamos com movimento punk e as bandas todas lá em Inglaterra tinham assim nomes engraçados. Pensámos primeiro em ser Beijinhos e Parabéns, mas depois ficasse um bocadinho mal. Não passaste para Chutes e Pontapés. Obrigado. Nada, foi um prazer enorme dar-te esta entrevista, está bem? Prazer é meu. Sorte. Obrigado. Mais um ano as festas do mar têm sido um grande sucesso.
espero que tenhas cá estado também noutros dias e que tenhas tido a possibilidade de ver aqui os grandes concertos que passaram aqui na Baía de Cascais. Obrigado e viva Cascais!